Diogo e a Joana regressam amanhã às 18 horas com Já Se Faz Tarde. E agora vem aí 40 minutos de música seguida. É o melhor arranque para a sua noite de segunda-feira. Vem aí James Arthur, Imagine Dragons, música nova dos Arcade Fire e A Vida Toda de Carolina dos Lanches. A melhor música sempre.